É pelo Instagram, pelo Facebook, pelo YouTube. Como é que é o nome do canal? É Toque de Bola Cast e tem o Araraquara Agora Esportes também. Araraquara Agora é melhor. Ah, é de Araraquara? Vocês são de Araraquara? Sim. É, eu te conheço daqui, já vi você jogando aqui. Ah, é mesmo? Eu morei um ano e pouco aí. Eu lembro. Mas como é que. Já estamos online para o nosso bate-papo da noite. A nossa abertura até cortou o nosso convidado aí, estava falando aqui nos bastidores. José Roberto Cobra, boa noite. Alê, obrigado por ter topado fazer esse bate-papo conosco aí novamente. Para nós é um motivo de muita alegria ter você aqui contando um pouquinho da sua história conosco. Espaço aberto para você se apresentar a todos. Ah, valeu, Felipe. Obrigado, Cobra. Obrigado. Bom, eu sou Alexandre Oliveira, sou jornalista esportivo. Tenho uma vida ligada ao esporte, né? Para quem não me conhece, assim. É, eu fui atleta profissional de vôlei. Apagou a luz, hein, Felipe? Não apagou a conta de luz. É, agora sim, voltou. É, joguei vôlei muito tempo, fui campeão da Superliga, fiz três finais, ganhei uma vez só, mas foi um momento muito marcante. Aí. Misturei a carreira de jogador de vôlei com a faculdade de jornalismo e com o trabalho em televisão, foi quando eu iniciei. E quando eu parei de jogar, eu acabei me transferindo para São Paulo, para o Grupo Globo, onde eu fiquei 16 anos quase, né? São 15 anos e 8 meses trabalhando no Grupo Globo. Lá eu fui apresentador, fui comentarista de vôlei, fui repórter, né? Por muito tempo, correspondente internacional. E esse ciclo se encerrou na minha vida, né? Na minha carreira e tal. E agora estamos atrás de novos desafios, né? Novas propostas de trabalho, empreender, sei lá, enfim, abrindo o leque de atuação, né? Que acho que é muito importante hoje em dia, e de maneira alguma ficar parado é a minha intenção, né? Acho que a gente tem ainda muita lenha para queimar, independentemente de qual área e qual cargo esteja atuando. Tem muita coisa para fazer, acho que o campo é vasto ainda. Olha, vamos começar do começo, assim, né? Vamos. Literalmente do começo. Aí Deus fez a luz. É, e no sétimo dia ele descansou. Então, como é que foi o começo da sua carreira no voleibol? Você começou, qual que foi o primeiro clube? O que incentivou a ser jogador de voleibol? Essa é uma pergunta legal, que a história é boa, assim. Eu falo muito, né? Tanto que eu vim com a camiseta assim, Converse, né? Para mostrar que eu falo bastante. Qualquer coisa, vocês levantam a mão assim, ó, sabe? Pede pra senha. É, eu comecei a jogar, assim, a história de eu comecei a jogar vôlei, quando que eu me interessei pelo vôlei? Eu sou da década de 70, né? Então eu tava entrando, eu sou de 73, e nos anos 80 foi o boom do vôlei, né? E eu tava com 8 para 9 anos, 9 para 10, tal. Foi quando o vôlei apareceu na TV tal. Em Avaré. Em Avaré, em Avaré. Você conhece lá, Cobra? Conhece a cidade? Conheço lá, conheço o Avaré, sim. Tem um hotelzinho lá e também eu ia muito naquela represa que tem lá perto, lá, né? Então, para quem for de Avaré e estiver acompanhando, vai lembrar, assim, tem o Largo Santa Cruz, assim. Então a minha infância, assim, foi bem no Largo, assim, porque eu morava de um lado do Largo, num quarteirão do Largo. Inclusive eu não nasci no hospital, nasci na casa, na esquina da Distrito Federal com a Rua São Paulo. E meu pai trabalhava do outro lado do Largo, numa autopeças que era do meu tio, e daí tinha meu tio e minha tia e meu primo que eu passei a infância com ele, tal, cresci junto com ele. Aí nesse boom dos anos 80 do vôlei, o pessoal da loja que meu pai trabalhava, no fundo tinha um espaço, como se fosse um quintal, assim, era de um barracão para o outro, tinha um espaço. Eles pegaram sacos de batata, fizeram uma rede de vôlei e começavam a jogar ali todo dia depois do expediente, depois das 6 horas. E eu com 9 anos, dava 6 horas, pum. Eu era muito viciado em esporte por causa do meu pai, né? Meu pai sempre assistiu muito futebol, basquete, assistia tudo. E inclusive o vôlei. E eu ia jogar. E sim, cara, é uma coisa muito empírica, assim, sabe? Porque eu ia com 9 anos e conseguia jogar com os caras mais velhos. Claro que talvez eles não soubessem jogar tão bem, né? Porque eram os caras ali e tal, né? Que estavam ali também empolgados com o boom do vôlei. Mas eu tinha os fundamentos muito corretinhos, assim, para minha idade. Eu conseguia fazer manchete, às vezes conseguia fazer toque. E isso até empolgou, né, as pessoas, e principalmente meu pai. A gente mudou de cidade, né? Inclusive, hoje eu postei no Instagram, tem uma trend, né? Falando assim, em que cidade você morou, né? Eu morei em 14 cidades diferentes. E três Caramba. vezes em São Paulo. Saí, voltei, saí. Foi um trovão. Saí, voltei, para São Paulo.
Aí meus pais se mudaram para Taquarituba, onde que eles moram até hoje lá. E lá eu caí no vôlei de verdade, assim. Aprendi a jogar, tinha uma escola de vôlei, né? Tinha uma cultura de vôlei na cidade. Isso facilitou bastante. Mas o que eu queria jogar vôlei mesmo, que é o grande quê da história, assim, que é engraçado, eu me lembro das Olimpíadas de 80, a de Moscou, assim. Eu lembro, né, pontualmente. E à tarde eu assistia muito basquete e vôlei, que era o que passava à tarde, assim. E eu lembro do vôlei, que na época os caras jogavam e a regra não permitia os atletas saírem da quadra no tempo técnico. Pedia tempo, os caras iam até a beira da quadra, mas ficavam dentro da quadra, não podiam sair. E lá eles tomavam água. Aí chegava um massagista com uma garrafa d'água, né, aquela termolate, assim, vermelha, assim, era esse nível, assim, e distribuía nos copinhos, os caras tomavam, ficavam conversando ali, né, não, joga assim, tal, tal, tal. E na época não aparecia, né, o áudio, né, do tempo técnico. E eu ali com 6 anos, nossa, que legal. Imagina eu e meus amigos ali tomando um Guaraná e indo jogar ali vôlei. Ah, eu quero fazer isso aí. Então eu achava que os caras estavam juntos, era uma tipo uma brincadeira, que eles se reuniam, conversavam e jogavam bola. Então isso foi muito lúdico para mim, para minha paixão, né, na verdade. Assim, aquela paixão à primeira vista foi muito por causa disso. Mas eu gostava de tudo, né, jogar futebol, futsal, né, basquete. É que apareceu primeiro, assim, mais didaticamente na minha vida, foi o vôlei e acabei indo, né? Seguindo. Legal. Ô, Ale, e como que começou a sua carreira no jornalismo? Você sempre teve essa vontade de trabalhar dentro do esporte, ou você, quando se formou, você começou a trabalhar em outra área e depois você veio para a área esportiva? Ah, não, foi totalmente por coincidência. Obviamente que depois que você está trabalhando, você imagina, pô, o esporte é onde eu vivi, né? Onde eu tenho facilidade e tal. Mas eu comecei num programa jovem chamado Patrola, em que você entrevistava banda de música, grafiteiro, sabe? Skatista, era isso, esportes radicais e tal. E eu fiquei muito pouco tempo nesse programa, acho que fiquei uns 3 meses, daí eu fui fazer a previsão do tempo, lá em Florianópolis, em Santa Catarina. Então eu era o homem do tempo. E daí eu fui apresentador do Bom Dia Santa Catarina, né? Que é a versão do Bom Dia São Paulo, né? Para quem não sabe. E eu fiquei lá fazendo isso durante 5 anos. E isso eu continuei jogando vôlei. Aí quando eu parei de jogar, realmente, o time mudou, né? Não vai renovar o meu contrato e tal. Falei assim, vou só ficar na minha profissão, né? Vou seguir carreira aqui e tal. E eu comecei a comentar os jogos de vôlei para o Sport TV em Santa Catarina. Eles usavam o pessoal da praça para fazer as transmissões. E eu fui fazendo bem e tal, fui gostando. Aí, você lembra aquela época que a Record tava contratando todo mundo da Globo, né? Sim, sim. No início dos anos 2000, também, me chamaram. Tava fazendo isso nas praças também, né, nas afiliadas e tal. Me chamaram e tal, e aí eu falei assim, ó, recebi uma proposta da Record e tal, falei pro meu chefe. Aí eu fui agradecer ao Sport TV, ao chefe do Sport TV. Falei assim, ó, muito obrigado pela oportunidade e tal, mas acho que eu vou pra Record, que recebi uma proposta boa aqui e tal. Aí ele falou assim, não, peraí que eu vou entrar no circuito aí, vou fazer uma proposta pra você. Entrou e fez a proposta pra ir pra São Paulo, para ser editor de um programa chamado Super Vôlei, que acabou depois de 2 semanas que eu tinha chegado em São Paulo. Aí eu virei repórter, assim, no susto, mas eu nunca tinha sido repórter até então, entendeu? Virei repórter aqui, assim, e não tinha sido... Eu fiz, assim, umas 2 matérias lá com uma cara esportiva e muitas outras, mas, sei lá, umas 10 de geral, assim, no fim de semana, que eu caí no plantão, às vezes eu fazia, pediam para eu sair e tal. E fazia muito vivo de previsão do tempo, né? Que era o que eu fazia realmente. Então, eu fui virar repórter aqui e as coisas aconteceram rápido. Virei repórter, virei folguista do Globo Esporte, né? Fazia as folgas da Glenda no Globo Esporte, aqui na apresentação do GE. Aí foi, fui fazer o programa junto com o Galvão, o Bem Amigos. E foi seguindo. Apresentei o Arena, apresentei o Tá Na Área junto com a Bárbara Coelho e o Thiago Oliveira, né? Faziam entradas daqui de São Paulo, né? Eles estavam no Rio. Cara, eu só não apresentei o Bem Amigos e só não apresentei o Redação Sport TV, mas participei muito de todos, né? Eu apresentei o Sport TV News na Copa, apresentei um jornal que foi premiado na Copa do Mundo, que era o Bom Dia Copa, devia ser, né? Bom Dia Copa, que era feito na Copa na Ilha Fiscal no Rio de Janeiro, que tinha um cenário que era uma bola de vidro assim que rodava, tal. Sim, então eu perdi essa locação. Então eu fiz muita coisa e fui correspondente internacional, que acho que é a última grande coisa que eu fiz na TV. Olha, voltando um pouquinho, né?
Você começou a jogar lá. É, o Felipe não pagou a Eletropaulo, velho. Eu tô preocupado. Se você falar que eu não paguei a Eletropaulo, eu te processo por racismo. Porque tá escuro aqui. Ah, não. Eu tô vendo que tem luz que tá refletindo atrás de você no azulejo. Lá, ele tá ficando no escurão lá que tá pagando. Já tô no fundo escuro aqui ainda? Não, eu gostei desse fundo, é cheio de camisa. É que são camisas de verdade ou são... São camisas de verdade, né? Tá dobrado ali. É, ó. Dobrado, ó, pô, tá montando ainda, ó. Nosso estúdio. Né? Você é corintiano, né? É. Percebe-se, né? Havia uma tendência por favoritismo de camisa. Né? Aqui, eu e o Cobra somos corintianos e o Simon é o único sofredor que tá sofrendo com o Grêmio na Série B enquanto isso. Olha aí. Então, voltando lá, o tempo que você começou a jogar lá no fundo, lá da oficina, lá e tal, depois você virou juvenil, tal, tal. Aí eu ouvi dizer que, é verdade, queria que você me confirmasse ou não, que você sentiu que tinha virado jogador de vôlei mesmo, de verdade, que você tinha sequência profissional quando você veio para Araraquara? Ah, não é verdade. Se eu falei não. Isso, eu menti. Não, eu já jogava bastante tempo ali, né? É que, na verdade, foi meu primeiro time adulto, foi em Araraquara. Talvez possa dar essa conotação. Mas eu era juvenil, e daí o primeiro ano de adulto meu, né, como jogador adulto, foi no time de Araraquara. Mas eu já jogava no adulto nas outras equipes, mesmo quando juvenil, entendeu? E já tinha jogado, por exemplo, eu joguei em Franca, eu era juvenil e jogava só no adulto, não tinha nem participava muito do juvenil. Então já tava com essa coisa na carreira, assim, né? Já via que eu tinha virado jogador. Talvez eu não imaginasse nessa época que a carreira seria tão longa, né? Que eu poderia, né, ter ganho o Campeonato Brasileiro, né? A Superliga, assim, talvez eu não imaginasse, assim. Mas Araraquara foi muito, muito importante, assim, na minha vida, até, muito pela questão do amadurecimento, assim. Porque eu era muito novo. E tinha muitos caras bem mais velhos na equipe, assim. Então eu era bastante cobrado, os caras enchiam muito meu saco, assim, na época. Assim. Uhum. E, enfim, e a gente tinha um treinador que ele tentou criar um sistema novo de jogo e tal. E quem era? Era o Luizinho Pereira. Uhum. Pelo menos, assim, eu acho que não funcionou. A ideia era até legal, assim, mas era muito difícil funcionar. Se a outra equipe descobrisse o que era, assim, já dava muito errado. Então, se você jogasse duas vezes com aquela equipe, assim, né, na época que todo mundo assistia vídeo pra caramba, assistia o vídeo do jogo e tal, marcava a equipe adversária, ficava muito mais complicado. Mas foi bom, assim, no amadurecimento, assim, como pessoa e principalmente como jogador, assim. Mas acho que assim, eu tinha uma facilidade de entender muito o jogo, assim, de prestar muita atenção taticamente nas equipes, tal, conhecer muitos outros jogadores, né, prestar muita atenção, assim. Eu conversava muito sobre vôlei, né, coisa que muita gente fala que não gosta, né. Eu gostava de falar, não, fulano joga assim, o time dele joga assim, sabe. Hoje os caras não gostam muito de ver jogo, né, a gente vê muito jogador de futebol, né, fala assim, ah, não, eu só jogo futebol, eu não vejo futebol. É. E isso implica muito no conhecimento do jogo quando você tá ali atuando, né, você não acha alternativas, tal. Mas não, assim, Araraquara foi muito legal, eu fico super feliz quando eu vou aí. A última vez que eu fui fazer, eu fui no Campeonato Paulista, né, fazer Santos e Ferroviária, eu fui duas vezes seguidas, né, porque um jogo era perto da casa do Felipe, faltou luz, aí depois eu voltei na semana seguinte para fazer. O Alexandre Volpi, que é filho do grande Pio, que jogou no Palmeiras, né, jogou no Santa Cruz e foi um grande ponteiro esquerdo na Ferroviária e também é ligado ao voleibol de Araraquara. Está mandando boa noite para você. Quando boa nós noite. Colocamos que você ia participar, ficou todo entusiasmado. Já ele vai fazer umas perguntinhas aí, mas ele está mandando um abraço para você. Abração, Volpi, abraço. Bom revê-lo. Olha, e além do famoso cheiro de laranja, que te lembra Araraquara também? Muito, cara. O cheiro de laranja, muito. Você sabe o que me lembra toda vez que eu faço? Você sabe ali na... Eu não lembro mais o nome das ruas, tá? Me perdoe, assim. Mas a avenida que passa na rodoviária e que vai sair lá embaixo... Via Expressa. Na Via Expressa. Não tem uma parte que tem um túnelzinho curto? Sim. Eu rodei ali de baixo, no carro. Essa é uma lembrança, que eu chego ali perto,
Me lembra muito isso, assim. É, a gente treinava no Gigantão, né? E a gente almoçava, eu não lembro onde, cara. A gente ou jantava, no caso. Tinha uma época que a gente jantava no clube no 11 de agosto? 22 de agosto. É outra data. Você dividiu. Muito tempo eu fiquei falando no 11. No 22 de agosto, a gente jantava ali, ou no centro, uma época. E voltando do ginásio e tal, era um dia que estava chovendo, e eu fui brincar com um cara que estava no outro carro. E fiz a curva, é um S, né? É um S. É. E eu aquaplanei, tinha uma poça d'água, eu aquaplanei, e girei assim, ó, 180 assim, cara. Você achou que estava em Mônaco, né? Eu achei que eu ia pro céu, velho. Não ia nem passar em Mônaco. Cara, e muitas coisas me lembram, muitas coisas. Porque eu passei a Copa do Mundo de 94 aí também, né? Eu assisti a Copa aí, então, aquele negócio, onde você estava na cobrança do pênalti do Baggio? Pô, eu estava em Araraquara. A época do plano real, início do plano real, eu estava em Araraquara. As coisas legal. Em BTN. Eu lembro que eu comprei o vídeo cassete nas Pernambucanas por BTN e tal. Então, é uma coisa histórica, assim, né, de Araraquara. E eu tenho uma memória muito boa, assim, principalmente em relação a datas, assim. Então eu lembro muito o que eu passei e tal. Cara, eu lembro de muita coisa. Eu lembro do André, né, o Andrezão, que jogava com a gente, o Canhoto, que acabou falecendo. Sim. Tempo. O que mais? Eu lembro, pô, o ginásio ali, eu lembro muito. Lembro que tinha uma feira agropecuária ali na Facira. Facira, ó, eu fui na Facira. Eu lembro que tinha umas vacas miniaturas, assim. Eu lembro de muita coisa. Lembro, tinha o ginásio da pista, sim, né, lá embaixo. Qual que é aquela avenida? 36, eu tô viajando? 36. Aí, boa. Tinha uma pastelaria perto ali. A pastelaria era muito boa, muito. Era ali que eu perdi meu salário. A Rochosson. Ah, o nome eu não vou lembrar nunca. Mesmo você falar, eu não vou lembrar. O que mais que eu lembro? Caraca, você sabe mais coisa que o Felipe, bicho. Ah, devo lembrar. A sua casa pagava a luz também, não? Não, a gente pagava a conta, né? E a minha casa, talvez não exista mais, que já era uma casa antiga na época onde eu morei. Eu morei no centro, perto da matriz, né? Na igreja ali, da pracinha da matriz. E a minha casa era legal, que ela ficava na rua que subia, e a garagem ficava na rua do lado. Ah, tá. Era muito legal, era uma casa grande, assim, era muito bacana, assim. Mas, assim, era uma casa que era da prefeitura, então era uma casa meio que abandonada. Tanto que o meu guarda-roupa era um fichário. Sabe aqueles fichários de metal, aquelas gavetonas? Uhum. Eu tava minhas roupas dentro, assim. Ah, que legal. Ô Alexandre, e o fato de você ter a honra de ser jornalista e jogador ao mesmo tempo, como é que foi? Conta para nós essa história. Na minha vida ou quando eu treinei com a seleção, você tá perguntando? Você treinou com a seleção. Cara, foi incrível, assim. Acho que é o segundo momento mais marcante da minha vida como jogador, né? E sem ser jogador, né? Que eu não tava atuando mais. Foi incrível, assim, porque, como eu te falei, assim, eu tinha muita consciência da minha capacidade, né? Tipo, assim, eu não era um jogador espetacular, mas eu não era ruim. Acho que eu sofri um pouco pela condição física, né? Porque eu não era muito, não sou, né, muito alto, e não era muito alto para jogar, né? Se você me ver na rua, você vai achar que eu sou grande até, mas para o mundo normal, né? Mas dentro da quadra eu era pequeno e não saltava muito, então isso me causava um certo problema. E eu sabia que eu nunca chegaria à seleção, né? Tipo, eu sabia comparar, né? O Maurício era o titular da seleção e me via jogando, então tinha uma diferença grande, assim. Então, ter a oportunidade de estar com os caras, né, com quem eu joguei, com quem eu torcia, com quem eu convivi, com quem eu dividi apartamento, até era incrível, assim, porque fez eu chegar num lugar que todo quando eu fiz até a matéria sobre, né, eu usei uma frase assim. Eu sempre sonhei em estar ali, mas eu nunca imaginei que eu ia estar. Era muito, pô, eu queria estar na seleção, mas, pô, né, realizar isso é muito complicado. E foi uma forma de realizar um sonho, assim, né? O Murilo, né, o jogador da seleção, que foi o melhor jogador do mundo em 2010, tal, medalha de prata em Pequim, jogador espetacular, né, espetacular. Ele numa entrevista para mim uma vez, ele falou assim que toda pessoa, todo ser humano, todo atleta devia pelo menos uma vez na vida poder
vestir a camisa da seleção. Sim. Nem que seja só para botar a camisa, escutar o hino e voltar para a arquibancada, sabe? É um negócio muito mágico, assim. É, eu botei a camisa do avesso, porque eu não podia usar propaganda. Mas assim, foi um momento muito mágico, assim, que eu não imaginava que ia acontecer. E para mim foi muito Copa do Mundo, assim, né? Porque eu treinei a vera, assim, e fazia muito tempo que eu não jogava, fazia 5 anos que eu não jogava. Não, e você fez parte do time campeão, né? Pois é, a minha grande frustração nesse Mundial é que, assim, o meu posto de reportagem era atrás da quadra, né? Então, atrás do saque. Era meu posto ali, a gente chama de eu vou lembrar o nome certinho, é um cercadinho, assim, né? O pessoal tem uma película. É, onde ficam os cavalos, sabe? Tá. As baias. Baia, exatamente, na baia. A minha baia era atrás ali, tal. Atrás dos atletas. Né? Mas eu tinha liberdade para sair e tal. Então, enfim. Aí o Brasil foi campeão, tal. E na hora da comemoração, no pódio, eu achei que eles iam me chamar. Eu fiquei ali dando assim, será que eles vão me chamar, cara? Eu vou tirar foto ali no pódio com os caras. Porque eu até brincava assim, eu era o 13º jogador, né? 14º, porque tinha 15º, porque tinha dois a mais na época já. Eram 14. Eu falava que eu era 15º. Não, sou o 15º jogador da seleção, se precisar e tal. E eu fiquei na expectativa de me chamarem, assim, eles não me chamaram. Porque eu falei, se eu vou lá, eu dou peixinho com os caras, né? Eles comemoravam dar peixinho. Eu ia dar peixinho, imagina se eu não ia dar peixinho. Quero ver me tirar de lá. Ele estava em êxtase, né? Estava comemorando um título mundial. Você acha que alguém ia lembrar de mim? Falou assim, pô, a letra entrou com a gente, vamos chamar ele. Ninguém lembrou, nenhuma mágoa dos caras, né? Mas eu fiquei frustrado de não ter sido chamado para esse momento. Ah, mas faltou uma maliciazinha, né? De chegar antes lá e falar, ó, oh, vocês foram campeão, para um só e falar, fi, chama eu lá, cara. Não, não, porque antes do jogo a gente não tinha muito contato, assim, né, com o jogador. A gente fazia... Sim, enfim, eu podia ter falado, eu tinha intimidade para falar assim, pô, vocês me chamam pro pódio, vocês ganharam. Mas assim, eu acho que seria muito pidão, né, também. Acho que não... seria muito ser pidão. Assim. Mas a ideia era boa. Se voltasse no tempo, eu pediria, eu acho. Vale, aqui você chegou a jogar no Gigantão, né? Uhum. Você viu ele depois da reforma? Não. Reformaram? Sabe que tem uma passagem muito histórica ali no... Olha como que ele tá aí, ó. Que bonito que ficou, cara. Tudo cadeira. É, na minha época eram umas cadeiras de ripa, assim, né? Arquibancada de ripa, assim, de madeira. Pô, que legal, cara. Pô, ficou muito bonito. Muito bonito mesmo. Só não entendi porque tem esses postes de... Essa bandeira aí que atrapalha um pouco, né? Fica na frente das pessoas. Sabe que tem uma passagem muito interessante no ginásio? Que a gente ia fazer jogo contra o Palmeiras, e foi na época que os jogadores campeões olímpicos de 92 estavam voltando para o Brasil. A gente foi jogar contra o Palmeiras do Giovani, né? E a cobertura do ginásio, né? Como alguém, o pessoal pode ver, é de concreto, né? Ele não é de alumínio e tal. E teve uma infiltração, choveu muito, tava tendo uma goteira. Aí os caras botaram um papel contact lá em cima, tal, para conter, sabe? A goteira não funcionou, não conseguia segurar, tava chovendo muito. E as goteiras saíram. Aí transferiram o jogo pro 22 de agosto, aprendi. Pro outro ginásio, pro ginásio do clube. Aí, não, o jogo vai ser transferido e tal, era um jogo à tarde, tal, era às 4 horas da tarde, transferiram o ginásio. Aí a gente entrou no ginásio, tava lotado o ginásio, de sócio. Ah. O pessoal que tinha comprado aqui bancada não conseguiu entrar, porque tava cheio de sócio. Aí cancelaram o jogo e passaram pra outra data. Olha só. Mas imagina, cabe umas 2.500 pessoas, né? Ele é bem grande. Imagina, dois mil ingressos tinham sido vendidos, né, para esse jogo. Era bacana, assim, um jogo do Palmeiras. Né? E eram 2.000 pessoas do lado de fora do clube. Que não, nossa, conseguiam. Devia estar lá. Sócios já estavam. E lá o ginásio era bem pequenininho. Lá, puxa, não cabe nem acho que 1.000 pessoas. Né? Tá. E você já era especialista em dar. O Viagem, que era você, sacava bem forte, não era isso? Sacava. Então, quando eu era juvenil, eu entrava pra sacar e sacar a Viagem. Pra vir. Via porrada, velho. Depois eu fui parando, fui envelhecendo, fui parando, né? Doía muitas costas, tinha que fazer muita força pra sacar, tinha que saltar muito. Aí eu fui parando. Aí era o Alexandre Bob que tá falando aí, ó. Não tinha goteira, era cachoeira. Tinha pessoas com guarda-chuva. O jogo agora era Parense. 22 de agosto é um clube e Araraquarense é outro, é isso? Isso, dois clubes. Ah, então foi na Araraquarense. Boa, deve ter sido mesmo. Por isso que eu tô confundindo.
11 de agosto, eu falo 11 de agosto, acho que 11 de agosto é um ginásio de Tatuí, eu acho, um clube de Tatuí. Bom, posso estar viajando. Aí tá falando que choveu bastante e foi para Araquarense. Muito legal. Pode falar, Felipe. Olha, e você, como um jornalista raiz que começou lá atrás, esse ano você participou do Paulistão pelo YouTube, como que você vê o futebol, o NBA, o NBB, tendo agora esses vários canais de transmissões online? Você acha que é uma tendência que veio para ficar e as emissoras têm que se adaptar com essa concorrência? Como que você vê esse crescimento dos canais online? Vou te falar um negócio, eu vou falar pela primeira vez isso, vou falar até veementemente. Eu acho até burrice não ter. Vou te explicar. Vamos botar aí tem o campeonato municipal de Araraquara, seja qual for a modalidade. Organização é feita para uma pessoa. Aí ele vai cobrar da TV da esquina X reais para a TV passar aquele evento, certo? Você acha que aquela TV vai ganhar X reais ou vai ganhar 2X, 3X, 4X reais mostrando o evento? 4X. Vai ganhar bem mais. 4X, né? Porque eles vão vender publicidade em cima e vão pagar aquilo lá. Então eles compram por 1 milhão e ganham 10 milhões. Então até burrice. Então, assim, a detentora de direito, que se você pensar, o Campeonato Paulista foi assim, né? A Federação Paulista contratou uma produtora, X. Ó, vocês vão organizar todo o evento, né? A questão técnica, produção e tal, e a gente vai mandar o sinal para os canais. Aí, a arena é da federação, visualização é da federação, assinatura é da federação, quer dizer, a federação ganhou muito mais dinheiro, ganhou muito mais, ganhou o X que ela já iria ganhar das pessoas, das emissoras que iriam comprar, e mais o X de publicidade, mais o X não sei o que, não sei o que lá. Então, assim, para mim, o mundo real, assim, seria assim, ó, eu faço o campeonato municipal de Araraquara, pode deixar, eu distribuo o sinal, eu cobro X grandão, tipo, cobro 2X, eu cobrava X, não vou cobrar 2X. Quem pagar 2X, transmite qualquer um, não precisa, eu não vou dar exclusividade só para um. Né? Com isso, eu posso ganhar 10X, em vez de ganhar só 2X. Eu acho até burrice. Você vai ganhar com visualização da internet, você vai criar programas, você vai monetizar em cima, você vai ganhar na publicidade, você vai ganhar formas de fazer publicidade dentro da sua publicidade. Enfim, eu tenho um primo meu que fala que o dinheiro da internet é infinito. E é por aí mesmo. Assim, você ganha no volume. E é muito volume, muita gente. O canal da Federação Paulista, o Campeonato Paulista, visto no YouTube, foi o maior campeonato assistido no mundo. Então, por aí você vai. E eu digo para você, em 2024, quando não tiver mais, vai ter outra venda de detenção de direitos, vai ser um boom de streaming. Todo mundo vai querer mostrar. Todo mundo vai pagar para mostrar. Entendeu? É assim que eu penso. Assim, eu acho que, né, eu já fiz essa conta, já fiz essa proposta para outras modalidades, para outras federações fazerem a mesma coisa. Enfim. Ale, tá certo que cada um pensa do jeito, tem uma forma de olhar assim para os esportes. Mas para você, o que deu mais prazer? Né? É ser repórter e cobrir o vôlei? Ou tipo assim, o futebol, por exemplo, lá quando você cobria o Paris Saint-Germain e tal? Qual que te deu assim mais prazer? Ou são coisas, são gostos diferentes de boas comidas, por exemplo, assim, fazendo uma analogia pífia? Cara, eu vou te falar assim, ó. Se você é um repórter de verdade, você vai gostar de contar a grande história. A grande história não precisa estar no grande jogo. A grande história pode estar no clube da esquina contra o clube do bairro. A grande história. Aquilo que vai dar prazer. É claro que você fazer um evento grandioso, né, tem um glamour. Claro que tem. Pô, claro que tem. Fazer uma Olimpíada, final olímpica, no ginásio, pô, é legal pra cacete. Todo mundo quer estar lá. Você trabalha pra estar naquele evento. Mas se você é repórter mesmo, você vai querer contar a grande história. Né? Então, assim, nas Olimpíadas de 2012, para mim, a minha matéria mais legal de ter feito foi o ouro do Arthur Zanetti. Uhum. Sabe? Que teve um bastidor legal, engraçado, diferente, eu arrisquei, a matéria ficou legal e foi uma baita história. Né? O cara ganhou medalha de ouro, parece que nem suou, né? Tipo assim, tão concentrado, assim, ele deu um exemplo assim, de como
se comportar num evento e ser favorito e ganhar a medalha, assim. Eu achei mágico aquilo. Mas, assim, eu tava no gol de bicicleta do Cristiano Ronaldo também. Isso. Porra, quem não queria estar lá? Todo, assim, eu nem falo do jogo, eu falo, ah, o gol de bicicleta do Cristiano Ronaldo. Uma vez na redação, na Globo, o pessoal tava perguntando assim, qual o gol mais pica que você viu no estádio? Aí os caras, não, eu tava no gol do Ronaldo, aquele de cobertura contra o Santos. Aqui. Daí eu falei assim, ah, eu tava no gol de bicicleta do Cristiano Ronaldo. Os caras falaram assim, ah, ganhou. Não dá pra comparar. Até dá pra comparar, mas assim, é que tem um glamour envolvido. Então, assim, eu não consigo escolher, assim. Se o jogo é bom, a gente quer estar, entendeu? Flamengo e Palmeiras, né? Flamengo e Boca. Se o Boca passar pelo Corinthians e o Flamengo passar na Libertadores, pode ser um confronto na Libertadores, né? Esse vai ser um puta jogo, sabe? Como Corinthians e Boca vai ser, né, agora. Então esse jogo eu quero estar, sabe? Que é o grande jogo, é o grande evento. Ah, eu tava nos 100 metros rasos do recorde mundial do Bolt. Eu tava fazendo a matéria, eu tava lá cobrindo. Não é vôlei, não é basquete, não é atletismo. Cara, foi demais. Foi demais, entendeu? Então, assim, se você é repórter, se você tem amor à sua profissão, você tem amor à grande história. Não é onde você tá, qual glamour que tá, quantas pessoas estão assistindo. É a história. Vou pegar uma coisa menor aqui, assim, sei lá. Eu fiz uma entrevista pro Bom Dia São Paulo com um casal de santista e palmeirense. Os dois tinham 90 anos. É. Cara, os dois incríveis, assim, sabe? Amor, você sabe? Uma história de amor, história de respeito, assim. Então, é a história. Não é onde, não é o quê. É, eu imagino, porque você tá lá cobrindo, já tem todas essas sensações. E lá da arquibancada, eu vi, por exemplo, o último gol do Ronaldo lá em Dortmund, né? Eu estava lá ao vivo vendo o último gol dele, que ele driblou o goleiro e quase entrou com bola e tudo. Eu na também... Copa da Alemanha? Hã? Copa da Alemanha. Na Copa da Alemanha, Brasil 3, Gana 0, né? E eu também estava com... Eu também estava naquele jogo que a fogueteira no Maracanã soltou um rojão que o Rojas fingiu que machucou, eu já sou todo excitado com isso. Imagina se eu tivesse visto o Bolt ser campeão. Mas, assim, eu ia ter um orgasmo, né, cara? Por favor, se segura. Mas aí que tá, assim, você tá acompanhando a história e grandes histórias. E assim, ó, que nem você foi, viu, pô, a história central é o último gol do Ronaldo com a camisa da Seleção Brasileira em Copa do Mundo. Você tava lá. Para você chegar lá, teve uma outra história. Você tem outras histórias paralelas. Aí vira um grande evento, uma grande experiência na sua vida, entendeu? Aí que tá. Contar isso, né? Saber contar, saber pôr para fora, colocar, né, ingredientes, assim. É o grande legal. É o grande legal de você contar. É o que você viveu por fora. O gol do Ronaldo, todo mundo viu. Entendeu? O gol do Ronaldo, eu vi. Eu tava aqui. Vi pela televisão, eu vi. Porra. Então, assim, saber contar uma história... presenciá-la é o prazeroso, né? É o que te leva ao êxtase, né, que você tá falando. É. O Ale, o maior perrengue que você já passou, ou em quadra, ou em campo, a gente viu naquele jogo que você brincou do Santos com a Ferroviária que inundou tudo aqui, eu lembro da reportagem, você no banco de reserva tudo alagado. Qual foi o seu maior perrengue nessa carreira sua? Cara, você perguntou em quadra, imagino que seja jogando, pode ser? Vou contar uma só. Ou rapidinho. Jogando ou cobrindo. Eu jogava em Guaratinguetá, aí fui defender uma bola, o ginásio era assoalho, eu defendi a bola, assim, escorreguei, eu fiquei preso na quadra, entrou uma farpa na quadra, na minha bunda, no glúteo. Sim, a farpa era do tamanho desse microfone. Aí pulou um cara na quadra. Falou assim, eu sou médico. Não, pode puxar ele. Os caras me puxaram, eu falei, não. Os caras... Puxou, a farpa evidentemente quebrou e ficou metade dentro da minha bunda. Nossa, já... Fiz uma cirurgia e o médico sumiu. Nunca mais viram, cara. Provavelmente ele não era médico, deu um puta de migué. Falei assim, não, faz isso aí que dá. Devia ser um bêbado desgraçado. Que foi um perrengue que eu passei. E na semana seguinte eu fui jogar no mesmo ginásio e tal, dei um peixinho e entrou uma farpa no meu peito, que eu nem tirei. Ficou aqui e o corpo absorveu. Deixei assim, que eu já não queria mais ir tomar. Agora, como jornalista, cara, pô, são inúmeras histórias, assim. Eu acho que
Teve um dia que eu acho que eu tava começando, assim, né, cara? Então você faz muita bobagem, assim, pela inexperiência, né? Eu fui fazer um Corinthians e Paulista de Jundiaí, 2006. O Corinthians tinha sido campeão brasileiro em 2005, tava disputando a Libertadores, tinha feito um jogo e tinha poupado todo mundo, porque já tava desclassificado o Campeonato Paulista, e fui fazer esse jogo no Pacaembu. Aí eu fui fazer o Tá Na Área antes, né, que era um evento que tinha, né, um programa que tinha, que fazia um aquecimento pra rodada. Aí eu fui entrevistar o Zé Maria. E na hora, né, eu fui dar as informações e tal, e fui falar assim, ó, só 3 titulares do Corinthians, né, estarão em campo hoje contra o Paulista de Jundiaí. Fulano, quem disse que eu lembrava o outro fulano? Não lembrava. Perguntei pro Zé Maria, e o outro fulano, né, Zé? Não sei. Né? Eu acabei fazendo assim, cara, e fui. Daí eu... Alguém falou, né, no meu ouvido e tal, e eu acabei falando, eu tinha me esquecido, devia ter anotado, né, o cara falou assim, anota, leva um papelzinho, anota, pô, né, segurança e tal. E na hora do jogo, o jogo começou, assim, pontapé inicial, pá, Paulista e Jundiaí saiu jogando, bola pra frente, bola pra trás, chutão pra dentro da área, gol de cabeça do zagueiro, do Paulista. Eu falei, meu Deus, o gol saiu em 20 segundos do jogo. Eu falei assim, jogada ensaiada, só pode ser, o zagueiro tava dentro da área, né. Eu, se não me engano, o cara chamava Nivaldo, o zagueiro. Aí era a época que você podia entrar dentro do campo, né? Você podia entrar dentro do campo e ir atrás do jogador. Falei, pô, vou entrevistar o Nivaldo. Acabou 1-0 o primeiro tempo. Pô, Paulo Jundiaí foi jogar ensaiado. Cara, os caras todos tiraram a camisa. Quem disse que conhecia o Nivaldo? Eu acho que eu corri uns 40 quilômetros dentro do campo em 5 segundos, porque eu ia em todos os jogadores. Seu Nivaldo, não, o Nivaldo tá lá atrás. Seu Nivaldo, não, o Nivaldo tá lá na lateral esquerda. Seu Nivaldo. Até eu chegar no Nivaldo, eu cheguei exausto. Nivaldo, foi jogado ensaiado seu gol? Pô, foi jogado ensaiado. Então, consegui achar. Os caras todos sem camisa, não tinha número no calção. Cara, não achei o cara de jeito nenhum. Um puta perrengue, porque os caras já estavam me chamando, né? Vamos ao campo, né? O repórter Alexandre Oliveira entrevistando os personagens da partida e tal. Perereco. Mas tem vários, cara. Esse foi o que eu lembrei. Eu fui fazer um campeonato de natação. E depois desse evento, eu sempre falo a mesma coisa. Assim. Você sabia que as meninas que fazem natação, elas têm cabelo? Você sabia disso? Porque elas aparecem de touca, né? Sim. Aí elas tiram a touca, tem uns cabelão até aqui, assim, na cintura, velho. Aí tá. O que eu tinha que fazer? Entrevistasse quem ganhasse a prova. Aí tiraram a touca. Pô, daí as 3 meninas, pá, saíram da piscina, tiraram a touca. Quem disse que eu sabia quem era? Eu falei assim, acho que é essa aqui. Eu fui assim, aí Patrícia, como é que foi? Sua vitória e tal? O que você achou mais legal na sua prova? Ela falou assim, eu não sou a Patrícia, eu sou a fulana. Você não chegou em primeiro? Eu falei assim, não, cheguei em terceira. Mas por que você chegou em terceiro? O que aconteceu, cara? Um assunto assim pra ir. Mas também passei um perrengue e tal. Fui fazer a mesma coisa, no atletismo, né? Tinha que fazer o cara que ganhasse a prova. Daí eu acho que era Edson Silva o cara que ganhou a prova. Aí o Eduardo Moreno era o narrador, tava na narração e tal, assim. Pessoal, agora vamos até a linha de chegada. Alexandre Oliveira vai entrevistar o vencedor da prova. Diga, Alexandre, tudo bem? Tudo. Eduardo, aqui comigo, né, o vencedor da prova. Tal. É o cara do meu lado, assim. O que aconteceu, né? O que aconteceu? Ele falou assim, não sou Eduardo, meu nome é Edson. Não, Eduardo é o narrador, cara. Eu falei assim, Eduardo Moreno, tudo bem? Ah, tá. O vencedor da prova, o Edson Silva tá aqui do meu lado. O cara meteu essa no ar. Eu falei, meu Deus, cara, o que eu vou fazer? Para sim, para mim, não. Eu falei assim, tô falando uma puta bobagem. Isso acontece muito, né? Você tá falando, tá? Alguém deixa o microfone aberto no caminhão, na comunicação interna, e alguém fala com você. Você para de falar porque você acha que você falou alguma coisa errada que alguém está corrigindo. E às vezes os caras deixaram e estão falando assim, não, vai chover hoje, hein? Vai chover. Né? Que legal. Ô Alexandre, sem falsos testemunhos, eu sempre achei você um cara simpático, um cara que sempre desempenhou um grande papel. Eu sempre fui seu fã, e mesmo não te conhecendo. E agora direi mais fã ainda, né? Mas o que que faz a Globo abrir mão de um cara como você, cara? Ah, primeiro, obrigado pelas palavras, né? Infelizmente, você não era meu chefe, talvez. Fosse... Cara, não, acho que sim, acho que são escolhas, né? Acho que mudança de perfil, deixar o casting mais jovem, talvez, né? Abrir mão, um pouco de experiência, talvez custo de salarial, né? Deixar um custo mais baixo. Enfim, eles acham que podem construir novos profissionais, e podem mesmo, assim, né? Tem muita gente boa no mundo, tem muita gente afim de fazer muita coisa e tal.
tem isso, assim, acho que é muito mais por isso, assim. Né? Eu não acho que é por falta de problemas do que a maneira que eu estava entregando, né? O produto que eu estava entregando. Não vejo assim. Tanto que eu tinha feito um negócio legal na Globo News, né? Um mês antes da minha demissão e tal. Não sei se vocês chegaram a acompanhar nas Olimpíadas, né? Que eu fiz na Globo News. Foi um negócio bem legal, bem, bem legal mesmo, assim. A repercussão foi muito boa. Você tá falando lá de jogar com a Júlia do Ailib? É, uma dessas coisas. Eu joguei tênis, ela fez fita, fiz o Bonê lutar boxe, dar soco no saco de areia, enfim. Fiz N coisas, assim. E foi muito legal, assim, foi brincadeira. Acompanhei, assim, como eu disse, eu sou seu fã. Oh, obrigado. E então, assim, eu não vejo como as reportagens que eu tava fazendo, eu fiz duas reportagens, as duas últimas que eu fiz coincidentemente, os jogos do Corinthians contra do Palmeiras, né? Fiz dois jogos do Palmeiras e com passagens, né? Que é a hora que o repórter aparece diferente, ninguém tava fazendo isso, eu comecei a fazer, me inserindo dentro da reportagem. Era uma coisa diferente, os caras estavam brincando e parecia que estavam gostando, entendeu? Então, assim, uma coisa que eu acho assim, que a minha demissão já estava no plano, já estava planejada, independentemente do que eu fizesse, entendeu? O que eu fizesse, só sei lá, desse um furo gigantesco, assim. Talvez eles seriam obrigados a me segurar, enfim, mas isso não aconteceu. E eu acho que é isso, cara. É uma mudança de perfil da equipe de reportagem. Talvez uma questão de custo, sim, para economizar dinheiro em salários e tal, né? Talvez com que eles me pagassem, paguem mais duas ou três pessoas, não sei quanto que eles estão pagando hoje. Mas acho que é isso, assim. Enfim, o que eu acho, assim, na verdade, assim, também, assim, eu acho uma pena, assim, porque fica ruim para quem fica também, né? Por esses jovens que estão lá, assim, tipo, sei lá, qual é a construção de... Se aconteceu com ele, vai acontecer comigo. Pode acontecer com eles, e vai acontecer. E isso, cara, assim, eu não tô lamentando a minha saída, porque isso é do jogo, sabe? Tipo, a escolha, né? Sei lá, sortearam lá no bingo, lá saiu a Lê, pois podia sair do José, sair do Pedro, sair do João, sair do Antônio. Podia ter sido totalmente diferente, assim. Entendeu? Então, eu lamento por ter sido eu, tal, enfim. Mas acontece, né? O mercado muda, talvez, né... Abra uma outra porta diferente para mim, que eu vá ser mais feliz, tenha mais a ver com o que eu estou vivendo hoje, com a minha condição, com a minha idade, com a minha referência. Enfim, são coisas assim, né? Assim, como eu cheguei, né? Eu cheguei, eu devo ter entrado no lugar de alguém, ou alguém perdeu espaço quando eu cheguei, né? Então, faz parte do ciclo. Quando eu me despedi no Instagram, né? Assim, contei que eu fui demitido e tal. Eu usei um discurso do Steve Jobs, né, em Stanford, que ele foi palestrante, paraninfo, o mestre, padrinho da formatura, e que ele fala que uma das coisas mais inteligentes da vida é a morte. Porque a morte chega para dar espaço para o novo. Porque se você está ali, o negócio não muda, o novo não tem onde se encaixar. Né? Então, faz parte, é um ciclo. Né? Então, você tem que... Não adianta você ficar com raiva, com ódio e tal, assim. Cara, poderia ter sido outra pessoa, assim, né? Mas, cara, eu tenho sido eu. Então, o que eu posso fazer é continuar trabalhando, continuar mostrando que eu posso desempenhar coisas, criando coisas, desenvolver projetos, né? Me manter vivo, ativo, né? Mostrando a minha cara, mostrando capacidade e tal, que eu posso fazer. E, assim, procurar uma nova oportunidade, um novo jeito, uma nova forma, assim. Mas, basicamente, respondendo a sua pergunta, eu acho que tem muito a ver com a mudança de perfil do que você vê no ar hoje. Se você acompanhar, é isso. Ó, o Alexandre Volpe está aqui comentando. Ó. Falta de competência, tenho certeza que não foi. A Lê sempre foi muito competente no que faz. Quem perdeu foi a Globo, mas, infelizmente, quem mais perdeu foi o telespectador. O Volpe é muito gentil. Muito gentil. Muito obrigado, Volpe. Cara, assim, existem muitas ferramentas, né, hoje em dia, para você trabalhar na TV. E tem muita gente boa lá dentro, né? Você vê Renato Petras, assim, pô, genial. Marco Aurélio Souza. Enfim, acho que são os dois mais antigos, assim, né? Pelo menos aqui em São Paulo, assim. São caras muito bons, que são muito criativos, tal, conseguem achar coisas diferentes. Ritmo, né? A maneira de contar a história é diferente. Não é aquele negócio cronológico, tal, né? Se você vê uma reportagem... De um cara mais normal, assim, começou o jogo, 10 minutos teve um chute, 15 minutos teve outro chute, 20 minutos teve uma falta, 30 minutos teve uma expulsão, sabe? Então, você tem que uma forma de contar que tem que ser diferente, assim. Mas é uma construção, acho que eles têm condições, assim.
né, de construir. Acho que hoje estão vivendo esse momento de troca de safra, sabe? Né? Esses caras mais velhos estão fazendo coisas pontuais, assim, a galera nova tá indo. E a maneira de fazer TV, assim, né, os programas, né? Os programas, tipo, o Globo Esporte é um programa diferente hoje, né? Tipo, tem pouco espaço para uma reportagem, assim. O Esporte Espetacular tá mudando também, sabe? Porque, na verdade, assim, os jornais são envelhecidos, né? Tipo, você vai lá contar a história do treino, todo mundo já sabe o que aconteceu, né? O Felipe, que deve ser corintiano fanático, ele chega às 6 horas da tarde, 7 horas da tarde, assim, 7 horas da noite, ele vai lá no site, ele abre e já lê todas as notícias. Já vê tudo o que aconteceu, já vê o Instagram, já vê os sites e tal. Ah, eu já sei que fulano não treinou, já sei que fulano machucou, já sei que o time titular provável vai ser esse. O que vai aparecer 24 horas depois, quase, assim, né? 13 horas depois, ao meio-dia e meia, 1 hora da tarde? Qual a novidade que você vai contar? Né? Então são os jornais mais envelhecidos. Aí você tem que partir para um vivo, tal. Pô, vamos lá, ao vivo, hoje tem treino, hoje joga. Daí você confirma o que você já meio que já viu pela semana, enfim. É a transformação, porque a internet deu velocidade à notícia. Né? Parecido com aquele programa que o André Hernan tinha, né? Do Central do Mercado, que ele atualizava as transferências, algo novo que não tinha lá atrás, né? É. Não tinha para concorrer com a internet, né? De certa forma. Porque, e até para concorrer com os clubes, hoje em dia, assim, como a rede social tá aí, o clube mesmo dá notícia, né? E vai lá o clube, pá. Antigamente não, o clube tinha que passar para alguém dar, né? Assim, vou ligar pro Mauro Naves. Mauro, a gente contratou o Luan do Grêmio, você pode avisar? Né? Tipo assim, vamos imaginar que fosse assim. Hoje não, o cara vai lá no canal, assim, faz até um storytelling, né? Sei lá, vai contratar o William, daí mostra um negócio inglês. Do nada, assim, ué, o que tá acontecendo? Aí mostra o terrão, aí aparece o William, novo contratado, sabe? Então faz parte da mídia hoje em dia. E agora para frente, quais são os planos de Alexandre Oliveira? É, o que eu te falei, Cobra, é correr atrás, né? Mostrar que eu tô ainda, que eu tenho nem para queimar, né? Eu tô fazendo uns filhos do basquete, que tô fazendo pra ESPN. Pô, mostrar para os caras, ó, tô aqui, eu tô fazendo para vocês, né? Quem sabe vocês me olhem aqui, né? Tem uma oportunidade, né? Tem uma possibilidade, ou não, ou um outro meio, uma outra mídia, um outro mercado, assim, né? Tipo, eu acho que eu sou um cara muito vou dizer volátil, não sei se nem se cabe isso, mas eu posso jogar em 11 posições, eu posso ser apresentador, eu posso ser comentarista, eu posso ser editor, eu posso ser produtor ali, sabe? Eu posso, sei lá, gerenciar uma ideia, né, ser chefe, sabe? Eu consigo ser repórter, eu consigo circular no meio, entendeu? Em várias coisas. Talvez não sei se eu faça tudo bem, mas eu consigo circular e andar e transitar e poder fazer coisas legais, assim. Então é isso, assim. Eu tô tentando empreender com algumas ideias e tal, mas o que eu tava te falando, acho que eu falei fora do ar, né, assim, o problema é que nesse momento o grande chato, assim, da questão, assim, é que muitas vezes as pessoas não me respondem, sabe? Ah, pô, que legal, pô, opa. E não me dão um não, isso é ruim, sabe? Me dá um não é muito importante, né, aquele negócio, ah, o não já tem, então fala, pô, agora não funciona, agora não vai dar, isso é bom, porque você não fica ansioso, porque chega uma hora, você não tem o não, você começa a perguntar pra pessoa, né? Por exemplo, o Felipe vai me dar uma camisa da Juventus de Turim ali. Aí ele fala assim: não, semana que vem eu te dou. Opa, vou ficar esperando então pra eu ir buscar. Aí ele não me liga. Sim. Aí eu espero chegar no final da outra semana e falo assim: pô, Felipe, camisa tá de pé ainda, posso. Você me avisa quando eu posso pegar? Ele fala assim: puta, desculpa, eu esqueci tal, não. Tô ajeitando algumas coisas que semana que vem eu te ligo pra você vir buscar. Aí não liga. Aí eu pergunto de novo, eu vou ser chato de perguntar de novo? É a mesma coisa. Aí, tipo, o cara não fala assim, ó, não vou, cara, eu prometi, mas não vou te dar porque é importante para mim. Putz, eu acho melhor dar para outra pessoa que vai ser mais legal. É isso, entendeu? Aí eu falo, ó, beleza, foi honesto comigo e tal, não quer, meu, não vou forçar, é que nem fim de namoro, sabe? Não, uma pessoa não quer, cara, que eu vou bater na outra pessoa, senão não vai ficar aqui, esses idiotas, esses caras que ficam batendo nas minas. Não, né, cara? Não, a pessoa não quer porque... Não, você não serve, não é que você não sirva para alguém, mas você não serve naquele momento para aquela pessoa, para aquele cara, para aquela função. Então você tem que ter, né, uma paciência. Mas acho importante a pessoa saber que, pô, não dá, não vai, não segue, né? Sim. Olha, você gosta de um churrasquinho? Cara, eu sou bom para caçamba fazendo churrasco.
Tanto que eu, semana retrasada, eu fiz um curso presencial de churrasco. Tem uma churrascaria de um amigo meu, que é o Marcel MG74. Quem, se, quando vierem a São Paulo, vão lá, vá lá. Aonde que é? Fica na Vila Olímpia. Na Vila Olímpia. É. É muito legal. Assim, é um açougue de carnes, né? Mais chiques, assim, é, grifes, assim, mas cortes ótimos e tal, um preço legal, assim. E, pô, o cara manja do churrasco, né? Aí eu fui fazer um curso, assim, com ele, assim. Coisa que eu já fazia, assim, mas alguns detalhezinhos e tal. Fui dar uma recalchutada no meu conhecimento. Como é que chama? Como é que chama? MG74. Qual o motivo da pergunta? Você vai me convidar para churrasco? Porque nós temos também uma similar da MG N4 aqui em Araraquara, né, Felipe? Isso, a gente tem a Boi Brabo, que é o shopping da carne aqui de Araraquara, tem em toda a região aqui. Lá você encontra de tudo, carne de todas as qualidades, da mais simples até a carne de Angus, faca, tempero, tudo que você precisar você encontra lá. E fica o convite para quando você vier para Araraquara de novo, cobrir um jogo, aqueles jogos que não acontecem por falta de luz, você vem para cá que a gente faz um... O pós-jogo, né? O pós-jogo sempre uma fome. Não, o Felipe, e também o Volpe, que é envolvido com o vôlei aqui de Araraquara, que é o coordenador, que é também treinador aqui do vôlei, ele pode fazer alguma coisa aqui, algum evento aqui, chamar o Alê para fazer a cobertura, e o churrasco é por nossa conta e por conta da Boi Brabo. É isso aí. Aí eu curti. Aí eu curti. E para quem não gosta muito de churrasco, gosta de um lanche, aqueles lanchão grandão para comer dois, três, tem também a Hamburgueria Pertucci, que é um dos nossos parceiros, o Tiagão, que inclusive tem cupom de desconto para quem quiser pedir lá, falar que assistiu aqui pelo Toque de Bola. É só falar o nosso cupom Toque de Bola 10, que ganha um desconto no seu lanche também. Então aqui tem para todos os gostos, quem gosta de churrasco, quem gosta de lanche, para agradar todo mundo, né, Ale? Cara, boa, gostei. Assim, eu acho o evento comida, hambúrguer e churrasco, principalmente, é um evento social, né? Tipo, de você cruzar amigos, né? Não é só pela comilância, né? Tipo, é um fator social, assim, de se aproximar das pessoas, ficar mais amigo, coisa familiar, assim. Eu acho muito legal por isso, assim. Por isso que eu gosto. Muito. O Volpe tá falando que será um prazer reencontrar o Alê. Agora só falta o Volpe fazer um evento pra gente trazer o Alê pra cá, né? Pô, cara, é verdade, tem que me contratar para fazer alguma coisa aí. Eu faço MCs, mestre cerimônia, como dia Faustão, né? Batizados, velórios e aniversários. E, Cobra, a gente pode cobrir o evento fazendo os comentários e o Alê lá dentro do ginásio falando com os jogadores. O Volpe tem que contratar o Alê para ser alguma coisa com o vôlei aqui da Araraquara, né? Eita, aí sim. Não é? O Alê, se você comprasse um DeLorean e nesse DeLorean você andasse mais de 80 milhas e voltasse ao tempo, como o McFly, o que você mudaria na sua história? Essa pergunta é boa. Mudaria muita coisa, Cobra. Mudaria muita coisa. Porque eu vivi... Cara, eu vivi muita coisa legal, mas vivi muito perrengue também, sabe? Acho que a primeira coisa... Mas eu voltaria e falaria pra mim, né? Tipo, eu daria um jeito de falar comigo. É isso, né? Que nem o De Volta para o Futuro mesmo, né? Cara, eu ia falar pra eu estudar mais e antes, né? Porque eu fui jogar vôlei e acabei estudando tarde, assim. Então, acho que eu estudaria muito mais, né? Ser um cara muito mais aplicado nos estudos. Acho que era a primeira coisa, assim. E... Segundo, eu ia falar assim... Cara, tenta jogar futebol, velho. tenta jogar futebol. Você joga direitinho, tenta jogar um futebol. Só que tem uma crônica do Luiz Fernando Veríssimo que é genial. Eu vou falar que é do Luiz Fernando Veríssimo, mas sabe como é que é a internet e tal, mas eu acho que é dele, vou até procurar depois. Que ele jogava futebol e ele machuca o joelho. Cara, é sensacional. Ele encontra com vários eles, assim, num bar. É. Né? Tipo assim, ele entra triste, tá bebendo, e fala assim, cara, se eu tivesse feito aquele teste no Botafogo. Aí o barman jogando copo, assim, é ele. Sim, cara, eu fiz aquele teste no Botafogo, machuquei o joelho, nunca joguei.
E era, daí, entra outro cara, assim, ah, se eu tivesse casado com aquela menina, o outro bêbado do lado, assim, pô, me traiu na primeira semana. Cara, é um negócio muito louco, assim. Então, né, fugindo da pergunta, assim, o que é pra acontecer, vai acontecer, não tem como mudar, né? Mas, se eu tivesse essa oportunidade, essa questão, acho que eu votaria em mim jovem, assim, e me convenceria, assim, estuda pra cacete, cara, faz bem pra caramba estudar, você vai só melhorar a sua vida, né? Você vai aprender, você vai poder, meu... Falaria N idioma, sei lá, sabe? Coisas que eu acho que hoje eu tenho preguiça de fazer, né? Mas uma outra pergunta você pode fazer uma próxima vez, Cobra? pra nesse sentido, assim? Se você achasse a lâmpada mágica, o que você escolheria? Cara, a primeira coisa que eu ia pedir é pra falar todos os idiomas do mundo. Olha que loucura. Cara, eu quero falar todos os idiomas do mundo. Cara, você imagina que louco, né? Pô, você vai pra uma Olimpíada e você tá todas as pessoas? Todas as pessoas. Pô, ia ser sensacional. Nossa, mas que legal, porque... Essa sua resposta vem assim, parece que eu estou me vendo nas suas palavras, que eu também faria a mesma coisa, sabe? É, todas as oportunidades perdidas, tantas coisas que a gente não fez, que estariam no nosso alcance, talvez por um detalhe ou outro, ou por a gente não dar o valor que no momento da coisa, e hoje, a hora que a curva vira uma reta, que você percebe que você podia ter feito ela muito mais, né? Na ponta dos dedos, muito mais tranquilo, né? Eu acho que você tá coberto de razão, eu também faria, acho que é a mesma coisa que você, cara. Mas assim, você tem esse pensamento hoje até por conta dos erros, né? Sim. Né? Aí eu falo assim, pô, voltaria, porque eu senti a dificuldade que foi ter estudado mais tarde. Sei lá, eu acho que eu poderia ser um ser humano mais capacitado para um monte de coisa, não só para fazer o que eu faço, né? Só na minha área, assim. Enfim, é muito por conta disso, assim. Ter a mente mais aberta ainda, né? Eu acho que até tem a mente aberta, assim, mas poderia dar uma visão muito mais ampla porque conhecimento nunca é demais. A única coisa que nunca é demais é conhecimento. A única coisa. Tipo, até água demais faz mal. É verdade. Olha, você que trabalhou com diversas equipes de transmissão, diversos narradores, você teve a oportunidade de trabalhar com o Chico agora no Paulistão, né? E o Chico tem o apelido de narrador do Hexa. Como que você vê o Chico aí começando na narração e o futuro dele pela frente? Primeiro, assim, que o Chico é uma pessoa muito, muito do bem, assim. Muito, muito do bem mesmo, assim, sabe? Eu não o conhecia só de vê-lo no Instagram, assim, né? Nas redes sociais e tal. E ele é uma pessoa do bem, assim. Ele é muito afim de fazer aquilo lá. E ele contando, né, ele contou a história dele para mim, fez várias perguntas, né, e você via nas perguntas que ele tava querendo aprender, sabe, isso não tem preço, assim, e ele contou a história que ele não sabia nada de futebol, eles falaram assim, ah, você vai narrar tal jogo, ele foi atrás e começou a assistir o FIFA, né, ele até fala, né, que o Thiago Leifert teve uma influência, né, ele foi assistir FIFA para saber o que que era futebol, tipo, assim, saber o que que era um tiro de meta, um escanteio, sabe, ter noção, assim, básica, assim, cara, e eu acho que ele tem um talento, cara, dom, assim, dom. Porque, assim, pra narrar você tem que ter uma voz boa, né? Tem que ter uma voz boa. Não adianta eu chegar assim, domina a bola no campo de defesa, joga no Corinthians, abre a bola na lateral esquerda, toca a bola pra Fábio Santos, sabe? Não adianta, minha voz não é incrível, né? E você tem que ter uma técnica e tal. E ele parece que ele tem isso dele, assim, porque ele tá narrando faz um ano e meio, sabe? E é muito pouco tempo pra ele fazer tão bem. Acho que ele tem uma voz boa, tem um drive interessante, né? O brabo tem nome, aquele negócio assim, acho que, e consegue dar emoção, que assim, tecnicamente, né, não adianta, né, que não tava falando assim, domina a bola no campo de defesa, tá jogando pela lateral direita, a bola vai pra Fagner, passa a linha central, vai pra cima, sabe, tem que saber a hora de subir, né, vem descendo, vai pra linha de fundo, tenta o cruzamento, afasta a zaga, tira o perigo. Ô cara, mas ô, bicho, pelo que eu tô vendo aí, você tem jeito também, sim, viu, cara? Não, mas é porque é muito difícil. Eu sei isso decorado, né? É difícil você ver e falar, né? É ver e falar. Isso aí decorado, assim, né? É uma questão. Mas é o Neto, né? O craque Neto, ele falou assim, ó, você tem que narrar, hein? Tem a voz boa, tem que narrar. Quero que você narre aqui. E o Neto, cara, genial. E é isso, assim, eu acho que ele tem uma condição de crescer muito ainda. Tipo, ele tá longe, eu até falei isso pra ele, você tá longe de bater no teto. Foi o primeiro campeonato, a Vera, que você fez. A Vera, foi esse campeonato. Cara, ele explodiu, porque as pessoas gostaram, viram que era legal, entendeu? E ele já carrega o público dele, né? Já carrega o público das pessoas, dos moleques que acompanham ele. Então, assim, tem que ficar de olho nele, porque é um cara, assim, que nem o Thiago Leifert, né? Ele falou quando ele foi fazer o FIFA, assim, cara, eu tô fazendo
para moleque de 10 anos, 13 anos, que até quando eu tiver 70 anos, os caras vão me reconhecer, sabe? Tipo, vai ter um público. É isso, assim. Esse cara já tem um público jovem que vai carregar mais 30, 40 anos, o cara. E falando nisso aí, falando desse ramo aí, quem são ou quem é o seu ídolo em todo o jornalismo, em toda... E também, se você quiser falar do vôlei também, que é muito legal. Saber quem é o cara que se inspira, quem é o cara que é legal, que você curte como pessoa, como profissional, como tudo. Quem é o cara que você... Eu vou contar uma história, assim, acho que foi ídolo de todo mundo, assim, todo mundo que gosta de futebol, né? Eu vou falar de um cara do esporte, que caralho, esse cara... É o seguinte, eu tava em Paris, era mata-mata da Liga dos Campeões, PSG e Real Madrid. Era o jogo 2 em Paris. O jogo 1 tinha sido, se não me engano, 1 ou 2 a 0 com 2 gols do Cristiano Ronaldo, e o terceiro foi 1 a 0 com o Cristiano Ronaldo. Tipo assim, o cara destruiu. Foi antes do jogo contra a Juventus. Aí eu tava na sala de... Você imagina que tava lotado, né? Estádio cheio, rua cheia, e a sala de imprensa estrumbada, estourando de gente. E eu tava na sala de imprensa no computador fazendo, sei lá, matéria, escrevendo, respondendo e-mail e tal, tal, tal. Aí, assim, eu sinto um vulto do meu lado. Aí o cara põe a mão no meu ombro. Se eu sinto um vulto, o cara põe a mão no meu ombro. Ele falou assim, Alê! Eu olhei. Ele falou, eu tava te procurando. Era o Zico. Eu duvido muito que ele estivesse me procurando. De verdade, eu não acho que ele tava me procurando. Mas só a gentileza. Ele falou assim, cara, eu tava te procurando, eu queria te ver. Cara, já valeu, assim, todos os ping-pongs que eu comprei para ter a figurinha do Zico em 1982, sabe? O negócio é assim, sabe? É impressionante, assim. Eu, todas as vezes que eu entrevistei o Zico, eu falei a mesma coisa, assim. Se você gosta do Zico, pessoa jurídica, você nem imagina o quanto a pessoa física é legal. E ele é absurdo. Ele é fora da curva. Ele é fora da curva. É impressionante, cara. Impressionante. Que legal. O Luiz Ceará, que é repórter também e tal, ele veio aqui participar com a gente, ele nos contou que ele era músico, ele fez uma música, aí um amigo pegou e falou assim, olha, a Elza Soares vai gravar um disco e tal, e acho que a sua música interessa para ela. E ele foi lá levar a música lá para a Elza e tal, ele estava sentado conversando, entrou o Mané Garrincha e falou, e aí garoto, como é que você tá? Cumprimentou ele, ele falou que ele sentiu um arrepio na hora, ele falou assim, ó, eu quero isso para mim. Abandonou a carreira musical e começou a virar jornalista naquela, né, com esse... Mas com Elza Soares gravou. Então, essa analogia do... A Elza Soares gravou a música dele? Gravou a música dele. Porra, eu não sei dessa história. Essa história merece uma reportagem, cara. Então, sim. Qualquer coisa eu tenho contado. Você também deve ter, do Luiz Ceará. Ele conta essa história. A música chama Solidão. Né? Luiz Ceará é meu amigo particular também, né? Então, a gente curte bastante. Já tinha me contado essa história, mas contou aqui no ar, aqui, cara. Sensacional. Tô procurando você... aqui. É isso. Solidão. É no começo lá. É muito legal. Eu queria ver se tem o compositor aqui. Então. Aí depois você... Valeu. Falando em repórter esportivo, você conheceu também o Fernando Caetano, né? Sim, conheci. Fernando Caetano, que é o nome que a gente homenageou aqui do nosso estúdio, que eu tenho uma ligação com a família dele, o irmão dele é o meu tio, então eu conhecia ele, conhecia toda a família, e a gente fez a inauguração do nosso estúdio aqui, onde tá as camisas, tudo aqui, justamente dia 8 de maio desse ano, que fez um ano da morte dele. E aí a gente fez a inauguração do estúdio justamente com o nome de Fernando Caetano, o nosso estúdio do podcast aqui. Pô, que legal, cara. Fico muito feliz mesmo, Pode falar, Cauê. Não, esquece, pode falar. Não, assim, eu fiquei muito tocado, né, com a morte dele, assim. Porque era um dos nossos, né? A gente dizia assim, eu digo, né? Um dos nossos, assim. É que nem quando o Rodrigo Rodrigues faleceu, assim. Era um dos nossos, assim, sabe? Tipo, era muito próximo. E morreu, né? No,
o sopro, assim, né? Era um cara que se cuidava, corria e tal, né? E teve essa fatalidade, assim. E eu fico muito, muito feliz mesmo, assim. Eu acho que, às vezes a gente não dá valor, né? Assim, para as pessoas em geral, assim, às vezes a gente não dá valor para um familiar e tal. E muitas vezes na nossa profissão a gente não dá valor para o colega, né? A gente disputa muito, né? É um ambiente muito concorrido, né? O jornalismo, assim, tipo, ah, falou, né? Falou, não vai fazer aquela pergunta ali, é ruim. E aí, essa pergunta é ruim. Sabe, é um negócio meio agressivo, assim. É a profissão que mais se corneta, né? Porque você vê o cara trabalhando do seu lado, né? Não é um médico que vai lá na cirurgia, fecha a porta, faz a cirurgia, sai, fala, ficou boa, ficou ruim. Você não vê, né? E jogador de futebol, né? Que você vê o que ele faz, né? No trabalho dele, todo mundo vê. E o Fernando sempre trabalhou muito, cara. Esse esquema aí da Fox, assim, o cara entrava no ar, sei lá, 8 da manhã e saía às 11 horas da noite. E sempre falando, e sempre no alto astral. E eu fazia brincadeira com ele, que era impressionante, assim, uma coisa que me impressionava realmente, é que ele nunca estava amassado. A mesa dele nunca ficava amassada. 20 horas no ar, cara, parecia que ele tinha dormido bebendo comfort a noite inteira. Assim, porque, cara, esticadinha a camisa. Assim. Eu olho para a camisa, ela já vira um papel crepom. Eu olho. É impressionante, assim. Era um cara de convivência, assim. Eu viajei na cobertura da Copa América nos Estados Unidos, ele foi também pela Fox, então várias coberturas, não sei nem falar, assim, acho que, meu, metade dos jogos que eu fiz aqui em São Paulo, no Pacaembu, assim, ele tava. Legal. Vou pôr o videozinho aqui para você ver do nosso estúdio, como que ficou com a homenagem para ele. Legal. Que demais, cara. Que demais. Parabéns, cara. É agora que a gente está esparramando as camisas para ficar mais visível. Então, amanhã, sabe que de terça-feira eu faço uma live com o Alexandre Oliveira do Mal, né? Os cancelados. Eu tirar os violões aqui e botar umas camisas que eu tenho aí também. Que legal. Deve ter poucas camisas, né? Cara, eu tinha bastante, mas daí eu levei para casa dos meus pais. Aí meu irmão, que é muito legal, assim, na cidade, ele começou a dar as camisas. Não, eu tenho uma camisa do Bahia aqui. Você gosta? Ele ia à academia com as camisas, aí o cara fala assim, nossa, essa camisa do Cruzeiro é original. É, que é pra você. Então foi diminuindo, assim, bastante. Acho que eu vou dar uma volta lá pro Itacoarituba, viu, cara? É, você vai ganhar várias, deve ter lá. Aqui, eu também tenho. Eu ganhei uma do Corinthians do Neto, Calunga, que é do Neto de 90 e tal. Tá aqui até aqui, assim, na frente. Eu tenho uma da Chapecoense, do Figueirense, aqui comigo. E tem umas duas camisas de vôlei, assim, da seleção brasileira. Tenho pouquíssimas camisas, cara. Pouquíssimas. Tá. Nós vamos pedir uma da Ferroviária, vamos mandar pra você. Com muito orgulho da AF, da Ferrinha? É. Eu sou praticamente da boca do lixo. Legal. Ai, falando em camisa, ó, tem até uma camisa aqui que eu guardo com muito carinho aqui, que é daquele time da fatalidade, né? Que o Caio Rangel, que é parente lá do Murilo Rangel, veio jogar aqui na Ferroviária. E ele gentilmente me cedeu uma camiseta aí da Chapecoense, daquele time que fez história. Massa, muito legal. Vamos mandar o camisa ferrinha para você e queremos depois ver estampado aí, né? Não, pô, com certeza. Com certeza. Uhum. Ale, queria agradecer a você aí por ter cedido um espaço na sua agenda aí, na correria, abriu um espacinho para nós. A gente faz curtinho, ó, os bate-papos, que é para o convidado voltar mais vezes, né? Não, e como a gente fala também, fica demorando muito, os caras vão embora, né? Como a gente falou, ficou o convite. Para quando você vier aqui para Araraquara, a gente faz aquele churrasquinho na faixa, ser nosso convidado. Que eu vou cobrar, né? Se você nem me lembrar, eu vou cobrar. Só vou ver aqui, apareceu um negocinho aí perto. Se for em São Carlos, eu vou aparecer aí. Ai, eu tava torcendo para a Helena Calil, né? Que é repórter, então, só que ela de São Carlos. Para ela casar, para eu ir para São Carlos, né? Fazer um casamento. Tá? Aí ela se mudou para Manchester. Fez uma horrorosa.
É legal. Olê, foi muito bom falar com você, cara. Foi um papo que é um prazer, né, cara? Falar com pessoas como você, uma pessoa alto astral, pessoa simpática, que traz sorriso e tal, é uma coisa que rejuvenesce. Então, o velhinho aqui agradece muito a você. Eu, como eu já te disse, eu já era fã de você porque eu tinha essa percepção de um ser humano alto astral, de tudo isso, toda essa acepção do bem. E agora, falando com você pessoalmente e tal, a gente percebe o quanto que você consegue emanar essas forças positivas. Então, muito obrigado por ter participado com a gente. Foi um prazer inenarrável, tá, cara? E muito orgulho falar com você. Não, Cobra, obrigado. Obrigado pelas palavras. Obrigado, Felipe, pelo convite. Pô, sempre que der, assim, né, mais para frente, né? Novos projetos, novos ares, novas histórias, né? Tem muita história que dá para contar, enfim. Estou à disposição. Muito obrigado. Boa sorte para vocês. Achei, cara, parabéns mesmo pela homenagem. Pô, eu acho que né, as pessoas ligadas ao Fernando vão ficar muito felizes, assim. Tem muita gente que é muito amiga do Fernando, muito mais do que eu era, né? O Ivan Moré, o Gustavo Vigo, que eram muito mais. Não, o Ivan estava conosco aqui na abertura. Ah, pô, muito legal mesmo. Acho que deve ter ficado bastante contente, assim como fiquei. E muitos colegas também vão se sentir homenageados, assim, de gratidão, assim. A sensação que eu tenho é de gratidão por vocês terem feito isso, assim. Muito, muito obrigado. E até uma próxima. Cobra, se você não é tão bem mais velho que eu, assim, você é muito cara de pau, né? Com essa cara de... aí, né? A gente é praticamente... Eu tenho 60. Viu? Desgraça. Que... Sabe, você pode até me corrigir, talvez, isso eu vou falar, mas eu acho que uma parte do racismo, eu vou falar um assunto sério agora, né, vou até mudar, assim, mas eu acho que tem muita coisa de inveja, sabe? Eu posso estar falando uma bobagem, você pode até me corrigir, me mostrar o que é o certo. Porque, cara, você vê assim, 60 anos, quantos, né, caras de 60 anos estão acabados, você tá aí. Olha os seus dentes. Olha o tamanho disso, isso, cara. Pô, né, tudo branquinho, tudo lindo, né, cara? Pô, os caras, o maior corredor de todos os tempos é preto. O maior cantor de todos os tempos é negro. O maior jogador de basquete de todos os tempos é negro. O maior jogador de futebol de todos os tempos é negro. Cara, a quantidade de atores espetacular e atrizes também, sabe? Então, assim, eu acho que tem uma questão de inveja muito grande que leva a isso. De verdade, eu acho. Não sou nenhum conhecedor da causa, né? Deve ter feito muita bobagem, mas, enfim... Infelizmente. Obrigado. Parabéns, Cobra, parabéns pra vocês aí. Boa sorte, tá? Deus abençoe vocês. Um beijo para Araraquara. Boi Brabo, tô chegando, hein? Não vai esquecer. Valeu. Tchau, tchau, galera.